Ora bom, aqui vamos nós, rapaziada. Espero que esteja aí tudo bem com todos vocês, tá bom? Estou aqui com o Smart Control. Ok. E vamos fazer aqui um voozinho. Estou a voar através da DJI, a Go 4. Tá, rapaziada, bom. Eu acho que posso pôr o ISO no zero. A bateria só está a 52%. Tá bom. E estamos aqui de Mavic 2 Pro. Estou a utilizar hoje um microfonezinho, aquele Speedlink. Tá bom, meus brothers. E é isso, um abraço aí a todos. Tá? Troquei as hélices ao bichinho porque, né? Infelizmente aconteceu o que aconteceu. Ok, rapaziada. É, meus brothers. Tá bom? E assim é isso aí. Com o drone está tudo direitinho. E vamos lá, rapaziada. Vamos lá voar aqui no bagulho. Tá bom? Vamos lá voar. Hoje está um dia de sol muito lindo. Olhem só. De bateria, ele está quase a 2 km. Assim, este voozinho não vai ser muito comprido. Ele já alcançou a altura máxima. Vamos vir por aqui. Subir. Cacete, cancelar o Go Home, mano. Porra, para lá com essas coisinhas, bichinho. Bom, vamos é voltar. Tá bom? Bom, rapaziada, vamos lá, virar, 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 porque eu não gosto de ter o drone não ter modo de sport. Ok. Porque eu não gosto de ter o drone, né? Vocês sabem, pessoal, a pairar aí no ar. Vamos escurecer aqui um pouquinho. Tá bom, já tenho aqui a minha direção certa. E bom, rapaziada, é isso. Ok. Aí aquele forte abraço aí para todos vocês. Eu venho a 70 por hora. No modo Sport, 33 de bateria. Bom, pessoal, vou terminar este voozinho. Vamos passar aqui para o modo GPS. Vou terminar este voozinho porque eu estou aqui em baixo. Isto aqui ainda não há assim muitos sítios para a gente poder ir, né? Porque vocês estão a ver, ó, está tudo cheinho de neve. A seguir vou fazer outro voozinho que ainda tenho aí outra bateria para gastar. Ok? Bom, vamos é voltar. Aquele abraço a todos. Este vai ser um voo muito curtinho. Tá bom, pessoal? Ok, eu estou aqui embaixo. Ó. Estou aqui basicamente nesta curva. Ok, olhem eu ali. Este drone desce muito devagar, meu. Ele já chegou aqui numa distância de 2 km, pois ainda vem lá 300 metros de altura. Ok? Eu estou bem ali embaixo, tá, rapaziada? Olhem a pantera ali. Trouxe o Mavic Mini comigo. Também.
Vamos lá descendo. Ok, vamos puxar o drone aqui para a minha direção. E é isso, um beijinho grande à minha fã número 1. Um. Vem lá um carro a subir. E lá eu. E é isso, rapaziada. Vamos lá descer o bichinho e ó, 27% de bateria. Tá bom? Vamos lá descer aqui o menino. E vamos terminar então este videozinho. Eu confesso que não consigo ver é o bichinho, cacete. Acho que eu tenho que puxar aqui para trás. Muito! Esta cacete! Lá pôr o gimbal assim para cima. Bom, rapaziada, um grande abraço então a todos. Tá bom? Vamos puxar para aqui. Assim. E é isso, rapaziada. Aqui sou eu, ó. Já vou aparecer na imagem, ó. Estou aqui a cancelar o raio do retorno do home. Vamos lá aterrar então o bichinho. Anda cá para este lado. Tirem ele. Ó. Agora vamos pousar o menino. Pronto, pessoal, 21% de bateria, não vou alongar mais o vídeo. Vamos filmar um vídeo agora já a seguir com a bateria, com uma bateria cheia, tá bom? Espero que o áudio seja bom, tá? Pessoal, que este microfone aqui é muito bom, é pequenino, já pronto. Assim, não quer dizer que vá deixar de utilizar, não quer dizer que vá deixar de utilizar o outro, tá bom? Ok, mas o outro tem aqueles fones de ouvido, tipo, tem aquela haste, meu, este é muito mais pequenininho, meu, é só instalá-lo aqui, está-se bem. Pronto, pessoal, aquele abraço, fiquem todos bem e até ao próximo, tá bom? Tchau, tchau.